Em casa, com a Espelhatala, começando mais um programa para vocês, diretamente aqui de um estúdio maravilhoso. Vocês não têm noção do que é esse estúdio. E, gente, como eu havia falado para vocês, que eu ia entrevistar hoje uma pessoa maravilhosa que está estourando no TikTok, em tudo quanto é lugar, só dá ele com essa música maravilhosa que ele vai contar tudinho pra gente quem é ele, da onde ele veio e por que este sucesso. Eu estou falando de um querido que é o Biguinho Sensação. Biguinho, seja muito bem-vindo em casa com os Espelhatala. Posso dar um beijo? Com certeza. E aí, que lindo que você está, todo no brilho. Você sabe que eu sou consultora de moda, né? Oh. E como consultora de moda, meu olhinho está sempre rodando. E como você está bonita, adorei isso. Obrigado, obrigado. Aliás, ontem também você estava maravilhoso na coletiva, também estive presente. Quero mandar um beijo para a Márcia Estiva e toda a sua equipe também, que também fez o convite para mim. Eu fiquei muito feliz. Com certeza. A gente muito procura estar aí sempre brilhando, né? A música combina com brilho, o palco, verdade, com brilho, festa, com alegria. Estão procurando brilhar até nos trabalhos, de todo jeito, né? É isso mesmo. Mas, Biguinho, primeira coisa, querido, você é do Pará? Sou do Pará, sou de Santarém, comunidade Quilombo Bom Jardim. Estou vindo aí que esse trabalho aí que estourou em todo o Brasil. E o Brasil quer conhecer hoje quem é Biguinho Sensação, as músicas, né? E a gente está vindo aqui para mostrar para todo o Brasil um pouco da minha história, viu? Com certeza, e nós queremos saber tudinho. Começando, primeiramente, com o tal do Biguinho. Por que Biguinho? Vem de umbigo? Fiquei pensando hoje, eu falei, gente, Biguinho, será que é de umbiguinho? Como é que é o negócio? Como é que, por que, que surgiu? Cara, eu não sei quem botou esse apelido em mim. É mesmo? Quando eu me entendi, eu já tinha esse apelido, já vinha me chamando de Biguiai. E a minha irmã achou melhor chamar Biguinho, ali um apelido carinhoso, talvez, que eu sou o caçula. E quando foi agora em novembro, agora do ano passado, que eu decidi mudar o nome da minha banda, que era Sintonia da Rocha, eu vou botar o meu apelido. Esse apelido eu achei legal, achei bem, assim, que criativo, vai pegar, né? A galera fica chamando um pouco estranho, e procurar botar uma coisa diferente. E eu coloquei Biguinho e implementei ali uma sensação para rimar com a música, com os shows, uma parte artística, eu botei uma sensação. Aí ficou hoje Biguinho Sensação e deu certo. Agora, Biguinho, você vem de uma família realmente de músicos, a sua família gosta, pai, mãe, enfim, como é que surgiu a música na sua vida? Sim, eu venho de uma família de músicos, inclusive lá na comunidade que eu morava, Bom Jardim, no Quilombo, tem vários artistas, músicos, vários dançarinos, gosto de dançar. Então eu vim dessa família, dessa geração, meus avós, meus pais já vinham já da batucada, da viola ali, e eu cresci nesse meio, né? Então eu vendo aquilo ali, a música automaticamente começou a fazer parte da minha vida e meu pai começou a me incentivar. E eu achei legal, gostei sim da música, e quando a gente vê o público abraçar a causa, melhorou mais ainda, e eu até hoje, graças a Deus, estou nesse ramo aqui. Aliás, ele muito bem feito. Você é um excelente profissional, que eu fiquei encantada. Ontem, quando eu vi, gente, nessa coletiva, né, de imprensa, que quando você soltou a sua voz, é uma coisa assim que vem da alma, né? Você interpreta e você canta com tanta emoção e que toca realmente a gente. Essa música que você, esse tipo de ritmo que você escolheu, você se inspirou em alguém? Ou você já cantava um outro ritmo e agora você passou para esse? Como é que foi que surgiu? E que fala pro pessoal de casa também, que ritmo é esse? O nome que vocês dão? Esse ritmo, ele é uma rocha brega. É mesmo? No Pará acontece, tem muito a rocha brega, esse ritmo lá. É muito forte no Pará, quase todas as bandas com teclado tocam esse ritmo, né? E agora com esse estouro do Biguinho Sensação, mais ainda... Aflorou mais. E meu pai incentivava quando ele comprou um teclado pra mim, dizia, meu filho, toca seresta, né? E eu vinha ali da... Saí de que jeito, se eu não sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente eu lembro que eu tô... Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. E eu comecei, sabe, a moçada começou... Olha que voz, gente. Sem música, sem nada, é uma coisa de louca essa criatura. Aí eu, graças a Deus, já comecei com essas músicas aí. E depois eu conheci um artista, através de celular, Paulinho Paixão. Ele veio com um ritmo um pouco mais elevado ali, né?
Mais aí, quente. Mais quente, mais dançante. Sim, que é uma delícia. E eu disse, olha, vai dar legal. Coloca um pouco da seresta lenta e depois uma rocha aqui na rocha brega. Isso vai dar legal. E aí, sabe, meu pai sempre dizia, não, filho, não muda. Não, pai, não vai mudar. É só uma implementação. E veio aquelas músicas do Paulinho, veio... Alô, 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 fala comigo. Alô, alô, vem. Onde anda meu amor? Diga por favor. Apaixonado eu canto, eu bebo e choro por você. Acelerei e botava. Aí a moçada se danava, bebê e dançava. Então, uma coisa, hein? Pegou. Quando você bota essa tua voz aí, o quarteirão inteiro escuta, né? Não precisa nem de microfone, né? É muito bom e é muito afinada. Agora, Biguinho, que diferença pra você? Você acha que é o Arrocha Brega do Arrocha Chique? Existe o Arrocha Chique, gente? Eu acho que o Arrocha Chique vê mais aqui o Pablo, o Nádis, aquele arrocha mais suave. Tum, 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 tum. E o brega é esse meu, que já vem com a guitarra, já mais... Tanana, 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 tipo, mais... já um brega mesmo, que no Pará o brega é o forte do Pará. O forte do Pará é o brega, né? Então, o arrocha brega vem mais elevado, com a guitarrada mais... Ah, eu sou mais do brega, sabia? Ah, eu sou. O Chique mais é esse, o Nádis, vem aqui o Silvano Salles, é um mais moderno, mais detalhado. Sim. O brega não, ele é mais da hora, assim, mais solto, ritmo. Mais à vontade. É, bora levando aí. E aí é bom que a gente comece a paquerar, porque só nesse arrocha a gente já arrocha. Coladinho, coladinho. E já manda bala, não é verdade? Foi, exatamente. Você sabe que a música ela traz muito isso, eu né? Eu queria isso pra fazer exatamente o povo dançar, sabe? Claro. Eu não queria ver ninguém me olhando assim, não. Eu queria ver dançando e bebendo. Pra mim. Tipo, e soltar também a franga. Aquela coisa assim, de você, a pessoa que é muito tímida, ela vai pra uma rocha, gente, você acaba se soltando. Não tem como você não dançar. Exatamente, exatamente. Lá no Bom Jardim tem essa fama. As pessoas dizem, poxa, quem vai lá dança. Porque todo mundo lá dança, eles não vão pra estar olhando, não. Eu vou Se você chegar lá e estiver olhando assim... Eu vou junto com a Márcia lá pra Santarém, não conheço ela. Pra eu acho que a Márcia já deve estar aprendendo os passinhos também. Ela viu como ela... Escuta, mas vamos cantar. Vamos soltar já uma voz, uma música que você acha que é interessante, de repente, não a última, né, a que tá bombando mais, mas uma que realmente te tocou, uma que fez você, assim, mostrar que por que que você veio realmente pra esse ritmo. Essa música, ela pegou muito porque ela se torna engraçada, envolvente e pegajosa, que ela é assim, eu sou um homem de uma mulher só, não consigo ser feliz sem meu xodó. Eu sou um homem de uma mulher só, eu só quero ser feliz com meu xodó. Tá pegando aí, o pessoal tão gostando muito, porque desse xodó, esse homem de uma mulher só. É um desafio ali no show que a gente faz com os casais, manda ele cantar pra ela, manda ela cantar pra ele, aí se acha, sabe? Brincadeira só, uma delícia. Brincadeira legal. Agora me fala uma coisa, o seu show, ele costuma ter bailarinos junto, como é que você também fez essa parte de elaboração? Você já tá já fazendo alguns shows, como é que tá seu ritmo nesse sentido? A gente fez com bailarina apenas o DVD, lá em Santarém, né? Que foi com as bailarinas do SBT. Quando que você lançou o CD, o DVD? O DVD a gente gravou em abril. Foi 17 de abril. Aí o lançamento da música, inclusive, da música que mais estourou com o Biguinho, vai ser agora sexta-feira em todas as plataformas do Biguinho. Legal. E aí já vai estar lá a música que mais estourou e trouxe as outras, sabe? Através dela, o povo ouvia ela e ouvia as outras. Aí começou esse gênero musical estourar. E mais de 5 músicas hoje está estourada. Que a gente gravou. Agora, voltando a essa história de estourar, né? Quando a gente fala internet, né? A gente comenta muito que a internet ela veio realmente para dar um boom na nossa vida, para todo mundo, né? Qualquer segmento hoje. Até aquela pessoa que é mais tímida, ela acabou se soltando, principalmente na época da pandemia. Amiguinho, você acha que, assim, em relação às plataformas digitais, em relação à internet, você se sente muito mais conhecido pós pandemia ou antes? Como é que foi esse teu despertar para o público mesmo em si?
Foi duas fases. Antes da pandemia, eu não tinha redes sociais. Eu só tocava nos interiores, região de Tapajós, Lago Grande, Rio Arapiuns, e as comunidades quilombolas, Bom Jardim, as outras ao redor. E aquilo ali, para mim, era o meu mundo. Era o meu mundo, era ali. Só que, depois da pandemia, com tudo que aconteceu, as redes sociais começaram a me dar ideia. Biguinho, você tem que ter uma rede social, você tem muita gente que gosta de você, mas não acompanha o teu trabalho, faz uma rede social. Então, eu comecei a fazer ali o Face ainda. Verdade. Foi pelo WhatsApp ali, aí eu gravava meu CD, mandava alguém para mim botar no YouTube. Já começou ali. Então, depois que passou a pandemia, aí veio o show, voltou normal. E logo em seguida eu gravei aquele DVD em Lago Grande, que eles fizeram o DVD da festa, não era meu. E eu gravei. E disseram, Biguinho, você tem meia hora para fazer aí umas músicas que a gente quer gravar. Porque eu toquei no sábado, mas o show principal era no domingo. Nossa. Então, domingo que ia ser filmado. Biguinho, a gente quer filmar você aí. Eu achei bacana o show de ontem. Disse, ah, vocês vão filmar, né? Aí eu escolhi as músicas que eu já tinha em mente, essas músicas que eu cantei lá, naquele DVD que estourou, eu já tinha em mente há muitos anos. Já tocava lá há muitos anos, já. E quando eu comecei a cantar, foi justo logo elas. Pra poder eu ter visibilidade ali, porque as outras bandas... Você acreditava também nessas músicas, né? Eu apostei nessas músicas. Acho que é importante, né? Você ter essa afinidade, essa coisa que vem mesmo de Deus, aquela coisa que você fala, não, realmente, essas eu... Né? Exatamente, essas aqui quando Deus te iluminou, né? Era as minhas de confiança eram elas. Eu tocava outras músicas, mas tinha que ter elas, passasse o tempo que tivesse. E nunca enjoava. O povo sempre pedia, cadê aquelas lá? Coisa, mas a gente pede mesmo, né? A gente pedia, tem músicas que ficam na alma da gente e a gente quer que a pessoa toque de toda forma. Agora, Biguinho, por exemplo, você é uma pessoa que você sempre foi solto ou você era uma pessoa mais tímida e foi que através da música você foi se abrindo mais? Como é que era o Biguinho antes? Eu sempre fui o mesmo. Sempre igual? Do mesmo, até mais. Eu mesmo fico brincando com meus assessores, com a Márcia, mas eu era mais atentadinha ainda. Aliás, falando em Márcia Estival, ela agora entrou para ficar com você para poder cuidar da sua carreira e inclusive fazer um boom também aqui no estado de São Paulo, é isso? É isso, a Márcia está me dando uma canseira. Ah, meu filho, é só começo. Uma viu? Canseira. Mas é uma canseira é bom que... É você tomar umas vitaminas, meu querido. Já tomei duas vezes hoje. Mas é uma canseira que mas ela... Mas uma canseira boa. Que ela pega e diz, não, tu, agora tu tá tu comigo, vai. Tu vai. Mas eu tô cansado. Tu vai. Mas é assim, né? Assim, pra gente que tá iniciando, a gente precisa disso, né? Esse gás. E acho que é importante você estar com uma pessoa realmente como a Márcia, uma pessoa extremamente profissional. A conheço há muitos anos. Tenho certeza que ela tá dando uma canseira nessa área ali também. Olha, quem tá na equipe, calanta. Com certeza, já estão todos acostumados. Mas você precisa realmente desse gás, né? Tem que ser dessa forma. Tem que ser dessa forma, tem que ser, não tem outro jeito. Para a gente ter visibilidade, a gente precisa mesmo trabalhar. Para mim, eu dizia assim, eu vou trabalhar, pensei que era moleza, pensei que era... Você falou que eu tava uma musiquinha aqui, sim, fazer um show cada 20 dias, um show... tá bom demais, aí a moçada resolve, ele TikTok, tá, mas... Agora, eu posso falar uma coisa, gente, nesse TikTok? Eu fiquei passada. Olha, eu postei uma ontem, quando eu tava lá com vocês... Eu coloquei lá, né? Ah, porque eu gostaria também de te entrevistar, não sei o que lá. Foi um vídeo curtinho que eu fiz pra você, né? Te prestigiando ali. Mas olha, em questão de segundos já tinha 5 mil pessoas. Eu falei, gente, mas que esse biguinho é terrível mesmo? Fiquei passada, que parabéns, viu? Eu também, eu fico imaginando. Mas eu creio que essa leveza de trabalho e a história, que o público se identificou muito com a minha história. Tem muita coisa assim que eu converso e eu não conto, sabe? É muito forte. Eu até a Márcia hoje não é muito bom assim a gente mesmo contar a história dela, é muito forte, sabe? Às vezes na rádio, na Princesa FM, o Mário conta. Aí eu fico ouvindo outra coisa. Mas eu vim, eu mesmo conto a tua história, meu irmão. Mas é tão bacana, gente. É bom demais, gente. Passar pro pessoal de casa, porque sabe o que acontece, Biguinho? Tem muita gente que às vezes está passando pela mesma coisa que você passou. Né, ou parecida. Tem, e tem, cada um tem a sua tem. História, tem as suas amarguras, tem as suas alegrias. Todos nós. Não existe. Aliás, graças a Deus que nós temos histórias para contar e temos passado. Lá no Bom Jardim mesmo tem vários cantores, primas minhas, chegaram a cantar comigo, primos meus.
E hoje eles estão se vendo em mim. Biguinho, você um dia pode ajudar nós? Assim, porque... Você tá me notificando, entendeu? Né? Eu sempre digo, tá, deixa eu primeiro cuidar um pouco da minha carreira aqui, porque também eu ainda não tô assim, né? A gente também tá trabalhando para claro. Ter uma sim. visibilidade melhor. Sim. E depois a gente pode sim estar conversando com eles, vendo um modo de ajudar eles. Eu espero que eles tenham paciência, né? Porque a gente vem para trabalhar e a gente tá vendo como é. É não uma é luta, assim, né? Tu vem e fica ali, ei, vem também. Não, a gente primeiro também cuida aqui da nossa carreira. E isso para depois a gente ver o que a gente pode ajudar. A gente vai ajudar, com certeza. Biguinho, vamos cantar mais uma, amiguinho? Qual que você vai cantar agora? Escolhe aí. Eu vou cantar, tá passando avião toda hora. Tem uma música do avião muito dolorida que, assim, ela é forte, assim, pela letra dela, sim. que Paulino Paixão escreveu, ela vai mais ou menos assim. Ao pegar esse avião, deu vontade de descer. Eu amo você, eu amo você. Vou te contar, ele se apaixona por você, sabia? Você começa a cantar, quando ele olha pra gente, assim, vou te contar, é profundo, verdade. É, a música... Olha, você é casado, amiguinho? Tô amigada, né? Amigada, então olha, sem... olha como é que chama sua amigada. Tainá. Tainá, um beijo, Tainá. Olha, Tainá, eu tô encantada com o teu parceiro aqui, porque eu vou te contar, viu? Olha, ele tem um olharzinho, né, maroto, e quando ele começa a cantar, porque eu amo você, e olhando com esse olhar profundo, a gente não tem como se apaixonar. Olha, isso foi a Rafinha do SBT, me ensinou isso, viu, Biguinho? Olha nos olhos da pessoa que estiver cantando, pra você... transmitir a tua, o que tu tá sentindo através do olhar. Agora, Biguinho, você hoje, você tem filhos? Tô com 3 filhos e minha mulher, viu? É mesmo? Ei, então você tá só a mulher, só. Vai ter que trabalhar bastante, viu, Biguinho? Porque, olha, mulherada não é fácil, não. E elas são ciumentas, mas ela tem 9 anos. Que graça. E a outra tem 7, a menorzinha tá com 1 ano agora, que tirou. Jura, agora. Bebezinho. Ué. Ixi, meu Deus. E agora, quando é que você volta pro Pará? Cara, com elas, do jeito que... Foi uma parte, assim, um pouco dificultosa eu deixar... Imagino. Minhas filhas, assim, não deixar, né? Sim. Mas sim ficar longe, bastante, né? É. E de 2 em 2 semanas eu tenho que ir lá em Santarém, Pará, ver minhas filhas, ver minha família, porque aí a família também não era acostumada, meu pai, minha mãe, meus irmãos, não era acostumado com tudo isso, e eles sentem minha claro. Falta, eles ficam ligando, ô, minha mãe, ei, meu filho, quando que é que você vem? Ainda mais o caçula, né? Eu sou o caçula, eles acompanham as redes sociais, eles ficam vendo aquilo, aí, ô, meu filho, a gente... Fica vendo aqui, olha onde tu tá, vem aqui com nós, vamos. Tá legal, aí eles né? querem estar mais perto um pouco. Sim. E até essa última vez eu fui, minha irmã reclamou, ela disse, poxa, você vem, pessoal, não deixa tu abraçar quase nós, é mais pra eles. Aí ela mandou pela minha esposa esse recado. Eu deixei um pouco o povo de lado e fui realmente, depois que fui perceber, né? Disse, poxa, a gente vai ver pra ver eles e chegar lá. As outras pessoas vezes, não deixam a gente estar perto deles. Eles que conversam com a gente, às vezes a família, a gente nem conversa, né? É, Biguinho, uma outra coisa que eu queria te perguntar. Você hoje, como é que é quando você está em Santarém, ou mesmo no Norte, Nordeste, por onde você está fazendo sucesso já, esse lance das pessoas virem, né? Já tá nesse processo das pessoas te reconhecerem, e já querem te abraçar, e autógrafo, como é que é essa sensação? É, hoje em Santarém eu não ando mais assim normal na rua. É mesmo? Eu não ando. Olha que legal. Já desci em uma loja lá, foi um problema. O pessoal reconheceu, a loja parou. E aí, como é que foi você? Tipo, essa sensação, como é que você enxerga isso? De repente, tu mora pra outra parte, a coisa começa a explodir. Você tem que continuar sendo humilde, viu? Isso você tem que treinar. Realmente. Porque, olha, eu vou falar, tem muitos aí profissionais, depois acaba virando o rosto, não quer mais saber de dar autógrafo, não quer saber de abraçar, e faz parte, né? Isso tudo é o seu sucesso, né? Acho que 3 meses antes de estourar o biguinho, eu fui com a minha esposa no... Na mesma loja. E esse dia parou. A
A gente foi comprar um colchão. A gente foi passar o limite e não passou, não. E aí? A gente foi em 4 lojas, não passou o limite, a gente não comprou o colchão. Voltamos pra casa. E agora? Quando eu voltei na loja, a loja parou. Mas também não falei nada. Claro, essa parte você pulou, né, biguinho? E eu não falei nada e fiquei assim. Depois falei pra eles, esses caras, vocês sabiam que eu vim nessa loja, eles não me venderam. Assim, não eles, né? Sim. É o sistema, né? É, eu não consegui comprar um colchão porque eu não tinha dinheiro. Mas hoje você... E hoje eu entrei lá, viu, Maria, a loja doidou, precisava tirando se foto. Se bobear, já vão te dar um colchão, né, filha? E se eu pedisse assim, um story lá, valeu o colchão. Escutei a sua produção de moda, quem é que anda fazendo? Eu tô interessada nessa produção, achei tão bacana. É mesmo, cara. É verdade. Você olhar na sua esquerda... Ah, minha esquerda? É. Tô gostando, viu? Carlos Saad, Carlos, parabéns. Olha, o Carlos entrou aí no ontem nosso trabalho. Ele estava lindíssimo e hoje idem. E tem tudo a ver com o ritmo realmente que ele está buscando, que ele está já, né, desenvolvendo, porque é o tal do brega e ao mesmo tempo é chique. Não sei. Bom, eu adoro brilho, né? Eu adoro brilho, eu acho que toda mulher gosta, o homem também fica lindo. Eu achei que você está muito, muito bacana. Obrigado. O boné ficou super legal. Me sinto mais à vontade, sabe? Assim, ontem ele... E hoje o programa, e Carlos, o programa é assim. Ah, tá, a roupa é essa. Aí só vai buscar lá. Eu não falo nada. Tá gostando. Essa parte tá gostando, né? É maquiadora. Que, aliás, quem te maquiou, hein? Passou. Tá aqui ela. Depois eu vou perguntar o nome dela, que eu tava... Rose? É a Rose. Tá um pouco cansada ali. Eu nem perguntei. Aliás, eu vou falar uma coisa. Conheço a Rose faz tempo, mas ela tá tão uma bonita. Eu acho que ela tá amando, viu? Porque a mulher quando tá amando também, eu vou te contar, fica mais bonita. O ser humano fica mais bonito quando tá amando, não é? Verdade. Verdade. A gente tá amando a Maria. Você tá todo bonito assim. Você tá amando também a nossa querida... A Tainá. Tainá, querida. Não faz errar o nome dela. Tem que falar aqui um amorzinho, ó, amor. Agora, escuta, vamos de mais uma musiquinha? Como é que... Eu quero que você me ensine os... Tainá, você não fica brava não, tá? Nós vamos fazer... Você vai me ensinar uns passinhos, mas nós vamos cantar aqui essa música aí que tá sendo um sucesso total. Qual que é? Da mala? Como é que é o negócio? Ela é assim... Fica comigo, ouça o que eu digo. Se eu te perder, vou morrer de paixão. E faz as malas. Diz que não vai mais fazer isso comigo, não. Fica comigo, ouça o que eu digo. Se eu te perder, vou morrer de paixão. Diz, faz as malas, me abraça forte. Diz que não vai mais fazer isso comigo, não. Muito bem! Gente, um super beijo. Fala primeiro nas suas redes sociais todinha. Quero agradecer a Márcia Estival pela oportunidade. Também a Márcia Maquilha. Um beijo para toda a equipe também. E deixa aqui todos os seus... Deixa os seus contatos todinho aí. Tá bom, você quer acompanhar o Biguinho Sensação. Biguinho Sensação ponto oficial. Olha só, sexta-feira em todas as minhas plataformas digitais. A gente vai estar soltando certamente essa música de Faz as Malas. E você vai poder estar acompanhando aí, tá bom? Siga aí Biguinho Sensação no TikTok, YouTube, no meu Instagram, tá bom? E vai curtir a música de Faz as Malas. É lançamento do DVD Santarém do Pará. Olha, todo só mundo está convidado, viu? Então, gente, um beijo. Biguinho, dá um beijo. Fiquei feliz por você ter aceito o convite também. Muito obrigada pela nossa entrevista. Obrigado também. Total. Muito bem. Eu sou esse jeitão mesmo, bem descontraído. E isso é bom demais, gostei. Gente, um beijo, ó. Manda beijo lá, Biguinho. Beijo, gente. Beijo, meus amores. Até o próximo Brasil. Programa. Tchau, tchau.